Meu nome é Rafael, seja bem-vindo ao canal Mesa Girante. Afinal de contas, qual é o melhor modelo de estudo do Espiritismo? Qual é a melhor maneira de se estudar a doutrina espírita? É muito comum observarmos esse debate, principalmente nos grupos espíritas, a respeito de qual modelo é mais interessante a ser estudado, qual o melhor modelo para ser implantado nos grupos espíritas a fim de promover o estudo do Espiritismo. O que é interessante notar, apesar dessa discussão sobre qual o melhor modelo de resumo, de proposta, de metodologia de reflexão, baseado em dinâmica, baseado em modelos pedagógicos que variam, claro, de acordo com o grau de instrução dos participantes, que variam de acordo com a formação daqueles que estão ali interessados em estudar o Espiritismo, uma coisa é certa. Esses modelos, eles têm por base a obra fundamental de Allan Kardec. Eu vou aqui comentar, por exemplo, o próprio EJ da Federação Espírita Brasileira, que tem por base a obra de Allan Kardec, tanto que o material de subsídio principal é a obra de Allan Kardec. Ora, de maneira que esses estudos, eles são apresentados dentro de um roteiro, e esse roteiro, ele promove ali o debate, promove ali a reflexão, mas ele parte do princípio de que o estudante, ele terá a iniciativa também de estudar por conta própria, até porque o estudo para avançar precisa exatamente que o estudante, ele faça, digamos assim, o seu dever de casa. E como nós podemos observar, na imensa maioria dos grupos, o que é que ocorre? Os estudantes, muitas vezes, eles se atêm somente àquilo que é debatido no grupo, no dia da reunião de estudo, deixando de fazer aquilo que deviam, que era estudar a coisa por conta própria também, a fim de que estudando por conta própria, eles amadureçam aquela reflexão do debate, a fim de que estudando por conta própria, eles possam também ter outras dúvidas, a fim de que no próximo encontro, o estudante ele venha mais enriquecido, porque ele também ali se esforçou a fim de entender, por exemplo, o tema que foi debatido ou o tema que vai ser debatido, de maneira que enriquece, construindo o debate, etc. Mas a imensa maioria dos estudantes, eles se atém apenas àquilo que é apresentado no dia, de maneira que o entendimento fica sendo superficial, muitas vezes tendo por base apenas o que o monitor, coordenador do estudo, apresenta. Então nós estamos aí nos sujeitando a um entendimento muitas vezes enviesado, baseado na interpretação. É algo que pode ocorrer. Pode ocorrer que nós nos deparemos com alguém que conduz o grupo de estudo, que ao fazer essa condução, muitas vezes, atribui ali aquela reflexão muito das suas próprias ideias, de maneira que o estudo ele passa a ser enviesado de acordo com a interpretação, de acordo com a história, de acordo com a vivência daquele indivíduo que está a conduzir o grupo de estudo. Levando em conta que os próprios roteiros, muitas vezes, possuem erros, possuem equívocos que entram em contradição com a obra de Allan Kardec. Assim como nós apresentamos aqui também em vídeo um equívoco no que diz respeito ao entendimento da evocação, isso está em outro vídeo aqui no canal. Ora, para nós não corrermos o risco de passarmos a entender a doutrina espírita com base nesses entendimentos enviesados, não há outra escapatória a não ser estudar a obra fundamental diretamente. Então, por melhor que seja o monitor, coordenador, dirigente de estudo, por melhor que seja o roteiro, por melhor que seja o modelo pedagógico, nada disso isentará o estudante espírita de se dirigir à obra fundamental, porque só estudando a obra fundamental é que ele consolidará a reflexão, o amadurecimento das ideias e se prevenirá a fim de perceber quando o estudo estiver sendo enviesado, quando o estudo estiver sendo conduzido de acordo com ideias pré-concebidas daquele que conduz ou do próprio material que foi elaborado por alguém que, por sua vez, também tinha ideias pré-concebidas, que, por sua vez, também tinha um viés de entendimento que, às vezes, vai de encontro ao que Allan Kardec pensava. E para nós descobrirmos o que Allan Kardec pensava, não há outra maneira a não ser estudando a obra diretamente. E é o que a imensa maioria de nós espíritas não fazemos. Nós terceirizamos nosso estudo e muitas vezes nessa posição nós nos deixamos levar pelos entendimentos que os outros têm. Então nós não pensamos o Espiritismo pelas reflexões que fazemos. Nós nos confiamos
nas reflexões dos outros. Às vezes nos confiamos de uma maneira cega e aí nós estamos correndo o risco de nos equivocarmos com base nos equívocos dos outros. Independentemente dos modelos, é imprescindível, é indispensável que o espírita estude a obra fundamental. E isso significa reservar um tempo, dedicar um tempo para a reflexão tranquila, para a reflexão serena. Porque estudar bem não significa ler muito, mas amadurecer a leitura que é feita, refletir com tranquilidade sobre aquilo que está sendo lido. Então, muitas vezes, passa-se a fazer uma leitura apressada e pensa-se mais na quantidade. Ah, eu já li tantos livros, mas a reflexão não foi aprofundada, o entendimento ele ficou na superfície. Então, estudar bem não é ler muito, mas saber ler, saber pensar e refletir sobre aquilo que está sendo lido. E é claro que isso parte de uma atitude do indivíduo que busca ali a leitura e a reflexão, sem pressa, sem afoitamento, pensando exatamente sobre aquilo que está sendo lido, tentando encaixar aquela leitura em outras leituras que já foram feitas. E a obra de Allan Kardec apresenta essa vantagem porque ela está totalmente interconectada. Você vai encontrar os temas todos interrelacionados. Então a obra de Allan Kardec ela é excelente por isso, porque ela nos permite estudar de uma maneira ampla dentro da própria obra que se autorreferencia. E há um erro, porque quando se fala em estudo do Espiritismo, as pessoas associam isso apenas, digamos, ao lado científico, o que é um equívoco pensar dessa maneira, porque o próprio desenvolvimento moral da doutrina espírita requer da nossa parte muito estudo. Não nos enganemos, as reflexões morais são importantíssimas. Quando nós nos referimos aos estudos espíritas, obviamente aqui está incluso os estudos sobre as reflexões morais que dizem respeito à nossa própria transformação, que dizem respeito à nossa própria melhoria. Não vamos achar que estudar o Espiritismo significa apenas se prender a aspectos fenomênicos de mediunidade ou que dizem respeito a fluidos, perispírito, essas coisas. Tudo isso está interrelacionado, mas as reflexões morais não estão de fora. Muito pelo contrário, elas são fundamentais e esse é um tema que perpassa todos os outros temas do Espiritismo, de maneira que é o que nos diz respeito mais de perto às reflexões morais que dizem respeito à nossa própria mudança. Então, estudar o Espiritismo significa exatamente pararmos, tirarmos um tempo, reservarmos um tempo nosso para nos dedicarmos a uma leitura tranquila, a uma reflexão serena, que inclusive diz respeito à nossa mudança do nosso jeito de ser. O trabalho de transformação moral passa por um esforço intelectual também, a fim de descobrirmos quem nós somos, o que é que nós andamos pensando, quais os sentimentos que nós estamos nutrindo, para modificá-los conforme a necessidade, conforme identificarmos em nós os vícios, as tendências perigosas que possuímos, os desequilíbrios que nós temos alimentado, a fim de nós nos trabalharmos para sermos criaturas melhores e, no final das contas, nos tornarmos criaturas também mais felizes. Então, a necessidade de estudo da doutrina espírita inclui principalmente as reflexões morais, que não podem ficar de fora jamais. E essas reflexões morais devem ser feitas também pelo indivíduo, que muitas vezes num grupo de estudo ele é chamado a atenção para algum aspecto e tal, mas é na sua intimidade, numa leitura tranquila, numa reflexão profunda, que o indivíduo, inclusive, vai fazer o estudo de si mesmo. Isso independe de grupo, isso independe de modelo, isso independe de qualquer proposta metodológica. O indivíduo, no final das contas, vai ter que pensar e refletir e amadurecer bem as ideias espíritas para que elas sirvam para o desenvolvimento do indivíduo como um todo e, principalmente, para o desenvolvimento moral. Então, seja lá qual for o modelo de estudo, seja lá qual for a proposta metodológica, no final das contas, só serão válidos se nós estudarmos a obra fundamental. Se nós dedicarmos um tempo para a reflexão sadia, serena, tranquila, inclusive levando em conta a nossa própria necessidade de transformação moral. Os grupos são úteis, as reuniões de estudo são úteis, os modelos têm a sua utilidade, mas nada disso nos isenta
de pensarmos por conta própria, de refletirmos por conta própria, de trabalharmos os nossos pensamentos, nossas ideias, a fim de entendermos, de pensarmos. E para tanto, nós temos à disposição os nossos anjos da guarda, os bons espíritos, que nos ajudarão também a pensar. Eles não pensarão por nós, eles não irão refletir por nós, mas irão nos ajudar a pensar. Então, todos nós, enquanto espíritas, nós não podemos terceirizar as nossas reflexões, os nossos estudos, porque é uma necessidade pessoal que todos nós temos. Bom, era isso que nós tínhamos para dizer sobre essa questão dos estudos espíritas. Até um próximo vídeo. Valeu!